Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Reward na tribo das crianças despreparadas. Eu queria nesse episódio aqui fazer a transferência aqui da minha oficina para cá, né? Deixa eu colocar um carpete aqui. Quanto eu tenho de pano? Deve ter bastante. 1230. 1923. Nossa, onde eu vi 230? E buscar mais aço lá no outro mapa. O rato foi autodomesticado. Nossa. Animais. Passa a faca desse rato, mano. Todas as minhas criaturas aqui foram pro saco, né? Eu preciso pegar mais criaturas pra eu poder. O trumbo foi embora. Os trumbos foram embora, né? Pra eu poder carregar o material. Foram embora mesmo. Droga. Não vai dar pra pegar, não. Não dá tempo. O mosquito tá construindo. Ok. Eu preciso colocar ainda o fio aqui. Aqui. O que mais que eu preciso? Esse aqui já liga, né? Esse aqui tá ligado. Eu preciso de carpete aqui. Vou meter um carpetão. Verde, né? Da oficina. Aí, verde. E show de bola. Que a Jana se vira. E aí, depois que tiver pronto lá, eu faço a mudança. Agora, vida selvagem. O que que tem no mapa aqui? Tem várias mega preguiças. O que mais que tem aqui? Acho que é isso. Remédio de couro, eu deixei passar isso aqui. Traga para casa. Quase pronto o muro duplo aqui em volta, né? Vai faltar aço se continuar assim. Então, esse bagulho aqui, a broca subterrânea, eu acho que para. Eita. Ele não dá prioridade para essa broca aqui, mano. Temperatura aqui dentro, menos 29. Dá pra continuar abrindo? Vou continuar escavando aqui. Escava aqui. Será que já posso começar a trazer os itens para cá já? Visitantes, ok. E aí eu vou abrindo aos poucos aqui, né? Aqui tem quanto de tamanho? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Beleza, tá certinho esse tamanho aqui. Abrir aqui também. Continuar expandindo essa zona pra cá. Vou meter um paredão duplo aqui dentro. Essa parte aqui. Aqui eu vou. Cavar nessa área aqui, mais ou menos. Ó, tem um buraco aqui, né? É nesse mapa? Não. Arquiteto. Então,
aqui é montanha, mas eu só vou garantir que faça telhado caso aconteça alguma coisa errada, né? Ó, fiz um telhadinho ali em algum lugar. Eu acho que desse tamanho que ficou aqui agora. Menos 22. Tá bom. Menos 27. Agora eu vou mudar, pegar as configurações disso aqui. Copiar. Vou colar aqui. E vou remover essa zona aqui. Não, vou ir excluindo ela aos poucos. Vamos começar por baixo. Ah, que ótimo! Excluído uma vez. Ok, já foi. Onde foi esse curto? Tá, beleza. Cadê a Jana? Olha aqui as armas tudo no chão aqui, gente. Sabe o que eu deveria fazer, eu acho, às vezes? Eu acho que tá pensando num esqueminha para quando ficasse itens assim no chão. Em vez de eu ficar clicando para trazer mais rápido, eu poderia criar uma área só para pegar os itens. Tem alguém com restrição de local? Não, todo mundo sem restrição. Aqui, essa área aqui tá toda livre para eu construir já. Galinhas se juntaram, não é aqui. Esse troço, quando explode, ele explode com 5, né, de distância. Quanto eu tenho de componente? Ah, zero. Ok. Não é aqui. Ó, já começaram a transferência. Essa calça aqui era para estar sendo processada aqui, ó. Tarefas, fundir roupa. Sempre. Galinha já morreu lá. Tá roupa de defunto ali. É de 0 a 55 e permitir limpa. Acho que é assim. Deixa eu ignorar aqui a velocidade. Aí, beleza. Pega isso aqui. Esconderijo de fortuna. Capacete fuzileiro, hipertecido, pulsor químico animal. Grupo caçador de humanos, mas não é aqui. Range foi ludibriado. Mais uma vez, né? Menos 24. O guia está muito lerdo. O que está acontecendo com você? Ixi, perdeu a perna esquerda. Eita, nós, esses bichos estão podres aqui nesse save aqui.
Eu acho que eu consigo rodear um troço desse aqui de cama de hospital, né? Se eu colocar ela assim, eu acho. Aqui. E essa aqui aqui. Daí eu consigo pôr mais uma aqui. E mais uma aqui. Aí. Quatro camas aqui eu posso fazer de novo. Mais uma aqui. Show. Depois eu só copio e colo aqui embaixo isso aqui quando eu tiver material, né? Eu não preciso trazer tecido para cá para esse armazém aqui. Pensando seriamente em tirar essa desse crematório daqui. Porque agora eu tenho o cara que esquarteja corpo humano. Mosquito engui, truta. Pegaram praga. Ainda bem que o Elonos não pegou. Vou acelerar isso aqui um pouco mais. Tava pensando seriamente em. Deixa eu ver. Passar isso aqui pra cá. Ah, acabou minha. Caramba! Truta, vem aqui, deixa eu ver qual é a velocidade que você opera esse troço aqui. Me desobedeceu? Como ousa? Me desobedeceu de novo? O que que ele tá fazendo? Ah, tá. Aí, tá vendo? Ele tá com prioridade em minerar. E ele minera, né? Ele tá fazendo o que pode. Aí, já tô fazendo carpete aqui, boa. O que eu posso fazer aqui agora, mano? A Jana fez ali a caminha de hospital. Peraí. Se eles pegaram praga. Quem pegou? Enguia, truta. Ah, tá. Penoxilina bloqueou. Tá escrito ali, pô. Por isso que eles não foram se deitar. Meu Deus, duas ondas de calor. E nenhuma é nesse mapa aqui. Tem três nudez infeliz. Estão sem calça. Por que que eles estão sem calça? Tarefa. Eu tenho um cara para isso aqui agora. Calça, detalhes. Isso é trampo do Marfim. Fabrica. Não, costurar primeiro. Eu tenho que passar de luz. Você tá. Mano, você tá enrolando aqui nesse save aqui. Não é possível, não. Acho que eu vou trocar, vou tirar. Não é aqui. Acho que eu vou estocar. Sei lá, mano. Eu tô é sem comida, né? Remover isso aqui para passar essa comida pra cá agora. Não precisa mais da comida aqui, porque a sala de jantar é aqui. Ô louco, está caindo raio dentro da base. Desconstruir. Não. Desconstruir. Grupo Caçador de Humanos. Não é aqui. Então, eu preciso de criaturas para ir lá buscar o. Ah, é aqui. Por isso que. Ah. Lã de alpaca. Nossa, os caras arregaçaram aqui, mano. E aqui é meu ponto de extração de aço, né? O que tem de vida selvagem aqui? Tem umas alpaca. É que era pra carregar os itens, né? É, eu preciso refazer de novo meus bichinhos carregador.
Caramba, eu esse negócio da broca, cápsula de carga. Esse negócio da broca, eu vou ter que fazer uma área igual eu fiz disso aqui, ó, da pesquisa aqui do scanner penetrador. Eu vou ter que fazer isso, obrigado. Peraí. Área permitida, pesquisa. Tem que fazer isso aqui, ó. Tá, vou deixar ali por enquanto. E aí eu vou. Por enquanto essa área aqui tá grande o suficiente para armazenar as coisas. E tá geladinho, menos 28. Eu vou. Deixa eu ver. Ai, tá fabricando as armaduras de placa. Mano, ele fez essa armadura do quê? De aço. Eu gastei o aço fazendo a armadura. E ele continua. Aí, ó, o Truta. Aí, mano, agora o Truta tá fazendo. Nice, é dentro da base esse aqui, ó. Se eu colocar mais uma broca dessa aqui. Eu não sei, não tem como ver, né? Eu não sei se dura pra sempre. Prestação tóxica, mas não é aqui. É, a galera tá com nudez infeliz. Eu preciso fazer essas calças aí. Pera aí, mas essa a calça de artilharia não conta? Calça de artilharia. Vamos ver o que tá acontecendo aqui. É que eu já tenho uma disponível. O Jefferson tá sem roupa. Tá acontecendo com o Jefferson, Jefferson. Ó, quase pronto a oficina. Tá acontecendo com o Jefferson. Ele tirou toda a roupa. É, trabalho Jefferson. Chega de construir, Jefferson. Mas não é o Jefferson que constrói mesmo. O Jefferson é. Ele ajuda na plantação. Tá certo, pô. É isso mesmo. O status de minerar continua funcionando ainda. Ah, fica um verdinho mais claro aqui, ó. Tá rolando uma festa. Ovelhas se juntaram e foi aqui. E a festa terminou já. Alguém não era bem-vindo nessa festa, porque mal começou e já acabou. Treinar esses bumalupi pra soltar eles. Beleza, aqui vai me dar uma quantidade razoável de aço. O lugar onde você constrói deixa de ter o material. Então me parece que não é uma boa ideia fazer diretamente acima, mesmo que você pegue
Não pegue a área completa. Ó, a velocidade de subida. Vou carregar essas baterias de novo. Animais. Passa a faca. Ou não, deixa eles aí. Passa a faca não. Deixa eu só mandar vocês para a área de animais para vocês não ficar nas minhas plantações. Aí, ó, tá funcionando. Todo mundo tá vestindo uma armadura de placa de aço. Isso não é legal. Detalhes. Faz de madeira, mano. Na verdade. Cancela? Cancela essa e cancela essa por enquanto. Cancela isso aqui. Tem que voltar a fabricar aqui, ó. Não era o Jefferson, era o Alexandre, né? É o Alexandre que ajuda na fabricação. Alexandre. Tá na pesquisa. Eu tenho que dar uma segurada agora. Nos blocos de pedra. Aí, acho que agora resolve o problema. A Carlágua chegou aqui, ó. Tá pronta a oficina. Já já o Kenta vem limpar. Show de bola, beleza. E aí no próximo episódio a gente faz essa mudança, tá construída. Deu um adianto aqui na parte das armaduras, mas eu não queria ter feito de aço, eu vacilei. Eu vacilo, eu tava com abundância de aço na hora e deixei pra fazer. Ele gastou aqui, ó, 800 de aço aqui nessa brincadeira. Mas tá bom, pelo menos fez as armaduras. A gente se vê no próximo episódio. Valeu, hein? Falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.